Você já entendeu como é o meu trabalho ou ainda não? É, não se fala de outra coisa desde sempre. Alô? Sim, sou eu. É pra informá-la que o rapaz do acidente faleceu. E a família, já falaram com alguém? Nós ainda não o identificamos. Ele não estava com os documentos. Necrotério. Nunca me aconteceu de alguém se interessar tanto assim no corpo de um desconhecido. 319. Sim, é o terceiro corpo não identificado desde o início do ano. Um rapaz tão novo. Sim, mas não foi culpa sua. É que lidar com a morte todos os dias nos faz pensar sobre a vida. E você, tem alguém? Não teria tempo pra nada mais exigente. Mas você tá feliz? Não tô te reconhecendo. O que tá pegando? Se eu não tivesse ficado no caminho dele, ele ainda estaria vivo. É o destino. Tava na hora de te propor ser minha sócia. O que acha? Me desculpa, mas quem sabe é melhor a gente parar por aqui. Somos muito diferentes. Você acredita em destino? Vítima 319.